Educar é, acima de tudo, integrar. Com este pensamento, a Prefeitura atende a 1.400 crianças com necessidades especiais na rede de ensino e nas 45 salas de recursos multifuncionais. Ele vem pela manhã, nas quartas-feiras, frequenta a sala multifuncional durante 50 minutos, é feito o atendimento, e todos os dias ele vem na parte da tarde, horário normal. A escola, ela é muito inclusiva, e a sala, aqui na sala, foi que ele aprendeu a fazer o nome dele. Eu brinco, o brinquedinho, eu leio, eu gosto de tudo. As salas têm mobiliário, material didático e pedagógico diferenciados, recursos de acessibilidade e equipamentos específicos. 68 professores especialmente treinados atendem as crianças, ofertando as melhores condições de educação. Quando eu pego um aluno que ele é bem comprometido, que eu vou vendo os avanços e tudo, para mim ali é uma felicidade diferente. É uma vitória. A gente tem investido na infraestrutura e investido na formação dos profissionais que trabalham, sobretudo, nessas salas multifuncionais, porque não tem a formação específica trazida da academia, e nós temos investido fortemente para que o atendimento seja o melhor possível aos nossos alunos que têm deficiências. Prefeitura do Natal, a nossa cidade. Fala Natal!